E agora nós estamos aqui na comunidade de Estiva, que fica a 24 quilômetros do centro de Carmo do Cajuru. E nós vamos acompanhar uma das festas juninas mais tradicionais de Minas Gerais. A gente acompanhou a missa Sagrado Coração de Jesus. Muita devoção, emoção e as pessoas com muita fé nesse momento importante para a comunidade. Vem gente de todas as partes. Nós estamos aqui, é o final da missa, vai ter uma procissão e aí começa a festa. Daqui a pouquinho nós vamos acompanhar que eles vão acender uma fogueira imensa. E mais para frente, quando for meia-noite, vai ter gente andando em cima da brasa. Você não acredita? Então continue aqui que a gente vai mostrar. E agora o momento mais esperado pelos moradores aqui de Estiva e também pelos visitantes que vêm até Carmo do Cajuru acompanhar essa festa junina linda, tradicional, raiz. A fogueira enorme começa a ser acesa. Ela vai queimar muito. Nós estamos por volta de 8 horas, 20 horas, né? E ela vai até meia-noite, quando dizem as pessoas vão andar na brasa. Será? Vamos acompanhar aqui cada detalhe desse evento emocionante. A fogueira está sendo acesa. Aqui em Estiva, com o locutor animado, eu estou com o Márcio e a Dorilene. Tudo bem, gente? Tudo bem, graças a Deus. É por conta dessas pessoas aqui da comunidade que essa festa linda acontece. Me fala, Dorilene, como que é o envolvimento da comunidade com a festa junina daqui? Nós juntamos em equipe, trabalhamos com muita garra, dedicação. Nós dedicamos a nossa fé, a nossa experiência de Deus aqui na nossa comunidade, dando início às tradicionais bandeirolas. E aqui vocês têm as bandeirinhas, vocês têm as barracas. Vocês demoram muito tempo para fazer isso? Demoramos. Demoramos na média de 6 meses para fazer tudo. Preparando tudo? Preparando tudo. 6 meses? 6 meses. Nó, que legal, gente. Olha só, né? Que força da comunidade. Quantas pessoas mais ou menos moram aqui, Márcio? Em média, 120 pessoas. Você é o grande responsável por construir a fogueira. É o engenheiro da fogueira. Sou engenheiro da fogueira. Como é que você faz para ela não cair para os lados, para não machucar os outros? Ela é muito bem feita. Alinhamento, ideia, né? Ideia, observação, a fé por São João é forte. Agora eu sei que tem uma estrutura também. Você tem os mastros que dão sustentação para ela. Alinhamento, peso em cima de peso. E você deve ter um orgulho muito grande de poder participar dessa festa. É grande não, é enorme. A emoção é grande. Eu sei que você está até com o olho cheio d'água, né? Isso aqui é a sua vida. Eu queria parabenizar você, sabe por quê? Essas festas aconteciam no estado inteiro. Acabou lá em Piracema, no Bom Retiro, acabou em Desterro, acabou em Baipendi. E com a garra, com a força de vocês, ela ainda continua aqui. Então dá um abraço aqui, Márcio. Você merece, dá um abraço. Dá um abraço aqui, Dorilene. Nossa, muito agradecimento a vocês. E eu fico emocionado também, dá vontade de chorar mesmo, porque essa gente simples da nossa terra, essas pessoas que gostam do interior, é que mantém a tradição. Muito obrigado, Dorilene. Faça essa festa cada vez mais bonita. Se Deus quiser, com as graças de Deus. Então, daqui a pouquinho, será que vai ter gente andando na brasa? Nós vamos acompanhar tudo, vamos? Vamos. Obrigado mais uma vez, viu, gente? Obrigado, Você vai passar na brasa, Dolê? Eu acho que eu vou passar só o churrasquinho na brasa.
que tem um churrasquinho do bom aqui. Você vai acabar de assar queimá-lo. Quase meia-noite aqui em Estiva, esse povoado super interessante de Carmo do Cajuru. E agora a hora da verdade. A fogueira já queimou toda, o pessoal já está espalhando a brasa. Será que vai ter gente corajosa e de muita fé que vai andar descalço sobre essas chamas, sobre essa brasa? A gente vai responder isso agora. Falta poucos segundos para a gente poder descobrir, né, esse mistério aqui de Estiva. Quase na hora. Gente, impressionante. Impressionante, ó. Todo mundo passando na brasa. Ah, e estão cobrando que eu passe. Eu vou passar. Ah, de sapato, Coelho! Ah, Coelho! Que isso, Coelho? Sapato. Ah! Ó, pra gente fechar o programa, impressionante a fé das pessoas, ó. Todo mundo passando, aqui tá muito quente, muito quente. É difícil até de ficar aqui. E as pessoas passando. Você vai passar? Como é que você chama? Alexandre, José. Alexandre. Vai queimar não, Alexandre? Deus Ó. é que sabe, menino. Nós não sabe. É Deus é que sabe? Deus é que sabe se nós vamos vai queimar. Como é que a senhora chama? Cleusa. Por que, Cleusa? Aqui é a fé da pessoa que manda? É a fé e a coragem. Porque não adianta ter fé, não ter coragem. Eu vou sair porque tá muito quente. A fé em Estiva é fortíssima. Pessoas andando na brasa, é impressionante. E a maioria não queima, não reclama de nada. Esse rapaz foi e voltou. Deixa eu perguntar para ele. Como é que você chama? Losimar. Losimar, você foi e voltou na brasa. Queimou? Não, Não queimou? Nada? não. Tem muita fé. Tem, graças a Deus. Parabéns. É isso aí, gente. Um calor absurdo e muita fé.